Olá, boa tarde. Eu sou Daniele Popov, o repórter NBR está de volta com as notícias do governo federal. Vamos direto ao Palácio do Planalto. O repórter Paulo Lasalve traz as informações desta tarde. Boa tarde, Paulo. Olá, Daniele. Boa tarde a todos que nos assistem na TV NBR. Nesta tarde, aqui no Palácio do Planalto, o presidente em exercício, Michel Temer, tem agora apenas um compromisso na agenda, que é um encontro com o senador José Maranhão, do PMDB da Paraíba. Mais cedo pela manhã, o presidente em exercício deu posse aos novos 5 presidentes de instituições públicas federais. São elas Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal, IPEA, BNDES e Petrobras. Veja agora um perfil desses novos dirigentes. BNDES. Para o cargo de presidente do BNDES, assume a economista Maria Silvia Bastos Marques. Como administradora pública, ela já foi diretora no próprio BNDES e presidiu a Companhia Siderúrgica Nacional, além de ter sido secretária da Fazenda Nacional no Rio de Janeiro. Banco do Brasil. Na presidência do Banco do Brasil, assume Paulo Rogério Caffarelli. Ele é formado em Direito com MBA em Direito Societário e Finanças pela Fundação Getúlio Vargas e mestrado em Gestão e Economia de Negócios pela Universidade de Brasília. Antes de assumir a presidência do Banco do Brasil, ele ocupava o cargo de diretor executivo da Companhia Siderúrgica Nacional, onde também era diretor executivo de Relações com Investidores. Caffarelli já trabalhou no Banco do Brasil, inclusive, foi lá que iniciou a carreira, onde permaneceu por mais de 30 anos em diversos cargos da diretoria executiva. Petrobras. Pedro Pullin Parente já foi ministro de Estado entre 1999 e 2002. Também foi membro do Conselho de Administração da Petrobras entre 1999 e 2002 e presidente do Conselho a partir de março de 2002. Foi consultor do Fundo Monetário Internacional e de instituições públicas no país. Atualmente, ele é membro do Conselho da SBR Global. Parente também é presidente do Conselho de Administração da BMF Bovespa desde março de 2015. Caixa Econômica Federal. Gilberto Ock é formado em Direito com pós-graduação nas áreas de Finanças, Mercado Financeiro e Gestão Empresarial. Funcionário de carreira da Caixa Econômica Federal, exerceu as funções de gerente de mercado no Espírito Santo, superintendente regional em Sergipe e em Alagoas. Foi ainda superintendente da região Nordeste e vice-presidente de governo. Ock também foi ministro das Cidades e da Integração Nacional no governo Dilma Rousseff. Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. O economista e administrador Ernesto Losardo assume o IPEA. Ele foi secretário do Planejamento e Economia do Estado de São Paulo, também foi presidente da Prodesp, empresa de informática do Estado de São Paulo. Atuou como diretor da Caixa Seguros e integrou o programa Jovens Economistas do Banco Mundial. É consultor de empresas em finanças e economia e membro do Conselho de Administração de Empresas Privadas. Desde 1977, é professor de economia da Fundação Getúlio Vargas de São Paulo. Depois da posse dos novos presidentes, a nova presidente do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social afirmou que a instituição vai apostar em parcerias para a retomada do crescimento. Temos muitas frentes, recuperação do crescimento, aumento de empregos. No caso do BNDES, especificamente, como é um banco de desenvolvimento, pensar daqui para frente como será a atuação do banco. Eu já tenho algumas ideias, mas estou entrando hoje, então vamos analisar tudo e principalmente trabalhar também nas parcerias, nas concessões, junto com o Ministério, com a Secretaria da Presidência da República, ministro Moreira Franco. Então, trabalhar junto, trabalhar integrado e trabalhar dentro de uma política econômica de governo. Essa é a prioridade. E o presidente em exercício, Michel Temer, também confirmou Paulo Rabelo de Castro para a presidência do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE. Outra confirmação do Palácio do Planalto é o jurista Torquato Jardim para o Ministério da Transparência, Fiscalização e Controle. A posse deve ocorrer nesta quinta-feira, amanhã, aqui no Palácio do Planalto. Durante a posse dos novos dirigentes, o presidente em exercício, Michel Temer, afirmou que as áreas de saúde e educação não vão ser prejudicadas pelo ajuste nas contas públicas. Devo até dizer que menos de 20 dias, de vez em quando eu vejo o noticiário,
E a impressão que eu tenho é que já estou com 3 ou 4 anos de governo. Mas o que eu quero dizer é que em menos de 20 dias, hoje é o 19º, vejam que eu conto dia a dia, já pudemos apresentar ao país uma agenda positiva de reconstrução nacional. Reduzimos a estrutura da administração pública de modo a torná-la mais ágil e eficiente. Obtivemos no Congresso, depois de longa discussão, a aprovação da nova meta fiscal. E estamos caminhando também ao Congresso projeto que limita despesas, estabelecendo um teto para os gastos públicos. Aqui, devo dizer, aquilo que em momentos de dificuldades se diz, nós teremos sacrifícios. Agora, quero registrar, para não haver exploração no sentido contrário, que sem embargo da redução ou da limitação das despesas, os percentuais referentes à saúde e à educação não serão modificados. E o Produto Interno Bruto, PIB, do primeiro trimestre deste ano caiu 0,3% em relação ao último trimestre do ano passado. A soma chega a 1,47 trilhão de reais. Os novos presidentes da Caixa Econômica Federal, do IPEA e da Petrobras comentaram o papel dessas instituições na retomada do crescimento do país. É um cenário difícil com PIB negativo, mas é exatamente a força da empresa e o fato de que ela foi e vai voltar a ser um motor do nosso desenvolvimento que nós vamos trabalhar e, portanto, nós vamos contribuir para reverter esse PIB negativo. O que nós temos que ter é voltar a ter a confiança, dar os sinais positivos, como o governo federal e o Congresso Nacional já fez isso recentemente, com a aprovação agora do novo limite fiscal. E agora nós vamos trabalhar para que sejam retomadas as ações produtivas para que o Brasil possa voltar a crescer, reduzir esse número significativo de desempregos que nós temos hoje em dia. E nós vamos trabalhar para isso e a Caixa Econômica vai continuar a ser o grande contribuidor dessas medidas, apoiando o governo federal e principalmente o Brasil. Já está se dando uma reversão. Mas são sinais que nós estamos estabilizando o momento de depressão econômica, ou melhor, de recessão econômica. Estamos estabilizando a recessão econômica. É uma possibilidade de abertura para uma recuperação lenta do crescimento para 2017, lento ainda. Mas isso já é em função de um novo ambiente macroeconômico que está se criando no país. Tanto em relação cambial, quanto em relação à questão inflacionária e o PIB dando os seus primeiros passos de reversão. Em nota divulgada há pouco, o Ministério da Fazenda afirmou que nos próximos trimestres, como consequência das diversas medidas econômicas recentemente anunciadas, deve ter início o processo de recuperação da economia brasileira. Com 11 milhões de desempregados em todo o país, os trabalhadores contam com o seguro-desemprego, um apoio financeiro enquanto não conseguem voltar ao mercado de trabalho. Hoje, mais de 7 milhões recebem o benefício. Rayane perdeu o emprego no mês passado. Com 25 anos, ela ainda não conseguiu voltar ao mercado de trabalho. Enquanto uma oportunidade não aparece, ela estuda para concursos e conta com seguro-desemprego para ajudar nas despesas. Está me ajudando bastante, principalmente nessa fase de investir nos estudos, que está me possibilitando pagar cursinho e comprar materiais para estudar. O seguro-desemprego é um direito do trabalhador brasileiro demitido sem justa causa. Ele é uma assistência financeira paga pelo governo em até 5 parcelas. Querendo ou não, deixa a pessoa segura por um tempo até ela conseguir uma nova oportunidade. Então, acho que ajuda bastante, sim. No ano passado, 7 milhões e 600 mil pessoas receberam seguro-desemprego. De janeiro a abril deste ano, foram quase 2 milhões e meio de pessoas. Segundo o Ministério do Trabalho, mesmo com a crise econômica, os recursos para o benefício, que é um direito dos trabalhadores, estão garantidos. Também podem receber o seguro-desemprego o pescador profissional durante o período de defeso e o trabalhador resgatado de condição semelhante à de escravo. O benefício para esses trabalhadores é o pagamento de 3 a 5 parcelas, no valor de um salário mínimo até o limite máximo de R$ 1.543.
E nós ficamos por aqui, voltamos às 16h com outras informações do governo federal.